TV Campus Vestibular 2013, estamos aqui com o pró-reitor da graduação, Orlando Fonseca. Uma época de muito trabalho para essa pró-reitoria de graduação, né? Porque é o momento que a pró-reitoria prepara as novas cabeças que chegam para a universidade e daqui ser aquilo que a imprensa divulgou, né? Que Santa Maria, a Universidade Federal de Santa Maria, é o maior exportador de cérebro do Estado, o terceiro, né? Orlando, como é que tu acata essa notícia quando chega assim que nós somos o terceiro maior exportador de cérebros? Em parte bom, em parte ruim porque não ficou aqui, mas em parte boa porque a universidade está formando pessoas para o desenvolvimento de um país. Como é que vocês viram essa notícia e particularmente tu, como é que tu vê essa notícia? Bem, particularmente eu acho interessante para a universidade, disso não resta a menor dúvida, né? Considerando que nós tivemos um aumento de vagas, nós tivemos um aumento num programa de ações afirmativas que, implantado em 2007, começou a ter ingresso de pessoas, né, da escola pública, afro-brasileiros, indígenas, em 2009, e que trazendo todo, e o reúne, e trazendo toda uma desconfiança de que a qualidade da universidade estaria sob risco. Essas pessoas já se formaram, já estão indo para outros lugares e não é um ranking feito pela imprensa, é feito pelo IPEA. É um instituto que faz pesquisa séria no país sobre questões econômicas. Né? E isso, do ponto de vista de um pró-reitor de graduação, que cuida dos cursos, que tem sob sua responsabilidade uma coordenadoria que trata justamente dos projetos pedagógicos dos cursos, certamente é um bom indicador. Não há dúvida nenhuma de que é um selo de qualidade da universidade. Por outro lado, fica aquela indagação. Bom, se as pessoas saem de Santa Maria para exercer as suas atividades fora, das duas, uma, ou Santa Maria não comporta, né, ou seja, Santa Maria, por natureza, pelo seu tamanho, ela não comporta o número de pessoas que estão formadas todos os anos. Evidentemente que nós oferecemos todo ano 4.700 vagas e formamos em torno de 2.000, 3.000 pessoas por ano. O ensino médio tem mais ou menos esse número de pessoas que estudam e que dizem estudar em Santa Maria, 2.500 pessoas. Então, o significado pode ser esse: a cidade, pelo seu tamanho, não comporta. Por outro lado, se pode imaginar que as pessoas que estão sendo qualificadas aqui, não há absorção, porque, do ponto de vista de empreendedorismo, a cidade não empreende. Ela não tem projetos que possam absorver esse pessoal, esse profissional que está qualificado. Então, se nós estamos atrás apenas, veja, de duas capitais, quer dizer, nós estamos no interior do Rio Grande do Sul, nós, no sul do país, na região mais meridional do país, e assim mesmo nós conseguimos colocar pessoas com qualidade no resto do país, porque é onde o IPEA fez a pesquisa pelo país inteiro. Então, certamente, nós estamos, como universidade, numa situação boa, mas, ao mesmo tempo, pensando que a cidade precisa repensar o seu projeto de longo prazo. A cidade já teve grandes empreendedores, gente que fez com que a cidade tivesse projetos, que os seus projetos pessoais tinham a ver com o projeto da construção da cidade. É uma cidade que pode, de alguma maneira, né, ter esse tipo de projeto. E a universidade está aí para ser parceira nesse processo, com toda certeza. Orlando, também que surgiu essa história do Reúne, que a universidade expandiu-se vários cursos, isso refletiu na questão da análise da qualidade da universidade, que foi lá 30º lugar. Mas aquela história, nenhum curso surge qualificado. Agora, nos últimos rankings, a universidade deu um salto extraordinário, né? Está lá entre as primeiras universidades já do país e no estado, segundo lugar, na melhor universidade. Como é que foi o trabalho para recuperar esta imagem, a qualificação também, principalmente sabendo que tem novos cursos, que obviamente os professores têm que ser qualificados? Grande parte disso, porque a graduação, me compete a graduação, mas a graduação por si só não garante, digamos assim, numa universidade, o que garante é o ensino e a pesquisa. Portanto, nós temos uma relação com uma pós-graduação muito importante. E nós tivemos nos últimos anos, com esses novos cursos, a chegada de muitos professores qualificados do ponto de vista de pós-graduação, pós-graduados.
E essa pós-graduação, ela tem uma incidência muito importante sobre o trabalho de qualificar o ensino e iniciar o estudante na pesquisa. Esse conjunto de ações foram importantes para que a gente pudesse tranquilamente dizer que a universidade não teve nenhum tipo de problema com a expansão e com a criação de novos cursos, com a ampliação de vagas, não teve problema. Por quê? Porque aumentaram as bolsas tanto para o ensino superior quanto também, na mesma proporção, os projetos de iniciação científica, os programas de ensino tutorial, né, os chamados grupos PET, e também todo tipo de programação, de atividade voltada para a iniciação científica e, nos últimos anos, para o incentivo à docência, porque durante muitos anos os alunos dos cursos ligados às áreas tecnológicas recebiam recursos, bolsas para a iniciação científica. E os alunos voltados para a iniciação, a docência, não tinham incentivo. E nos últimos anos houve, né, um programa do Ministério da Educação e Cultura, junto com a CAPES, no sentido de que houvesse a possibilidade de também incentivar alunos que estão se preparando para ser docentes, para ser professores. E isso fez com que a qualidade, né, da universidade tivesse saltos, né, porque, especialmente no que diz respeito aos rankings gerados pelo ENAD, pelo Exame Nacional do Ensino Superior, tem a prova que os alunos realizam, que é baseado nos conteúdos dos referenciais nacionais, que são todas as universidades, em todas as universidades que têm o mesmo curso deverão ter aquele programa. Os professores, e exatamente na dimensão dos professores se refere à qualificação, o número grande de doutores e de mestres, quase que a totalidade dos professores, né, estão titulados, e a infraestrutura. Em todas as dimensões nós tivemos melhora nos últimos anos. Nós passamos muito tempo na universidade sem condições estruturais de infraestrutura, né, de sala, de laboratório, de equipamento. Nos últimos anos, nós melhoramos muito nessa área. E isso se reflete nos números. A universidade realmente saltou de qualidade, está entre, às vezes, na posição 14, às vezes na posição 13, em relação às universidades federais, né? Universidades públicas federais. E nos rankings que são, por exemplo, o ranking da Folha, também na mesma posição. Num ranking que foi feito entre as universidades latino-americanas, a universidade brasileira, entre as brasileiras, também está na mesma posição. Ou seja, nós estamos assim, independente do modelo de ranqueamento, os indicadores usados para fazer esse ranqueamento nos dão boa posição. Vocês também são responsáveis pela implantação do sistema de cotas aqui na universidade, já pegou o caminho andando já, né? Mas o que trouxe de positivo essa política de cotas, João, e a possibilidade de mais cotas nessa política? Bem, na verdade, assim, ó, eu como pró-reitor, em 2010, assumi, mas eu já participava da comissão de implantação desde 2008. Então, eu tive uma atividade anterior, porque entendo que a universidade precisa realizar isso, né, realizar esse tipo de programa. Tanto relativamente às cotas étnico-raciais quanto à escola pública, precisa de haver a igualdade material. A Constituição fala em igualdade para todos, mas a igualdade material ela precisa ser construída. A igualdade não é só um ideal abstrato, né, apenas uma abstração. Não, todos são iguais. Então, isso não significa nada se não houver condições de fazer com que isso aconteça. E é o que não acontecia no país, e ainda não acontece, né? As mulheres ganham menos que os homens, os negros ganham muito menos que os brancos, mulheres negras ganham muito menos que todo mundo, ou seja, nós temos desigualdades incríveis. A escola pública, por seu lado, não significa que, isso não quer dizer que a escola pública ela é deficitária, é precária, porque grande parte dos números dos ingressantes da universidade são oriundos da escola pública e que se formam e que hoje já estão exercendo suas atividades como bons profissionais oriundos da escola pública. O que acontece é que a escola pública ela tem um projeto de formação que está para além de formar para passar no vestibular. Ao passo que as escolas particulares
pela flexibilidade que tem, a autonomia que tem no seu processo de ensino, podem organizar modelos e modelos pedagógicos que orientam para passar nos concursos. Então é mais fácil, que é mais fácil, não significa que isso vai acontecer de qualquer forma, mas é mais fácil que um aluno que esteja submetido a esse modelo de formação, ele esteja mais bem preparado para passar na prova, do que um aluno oriundo da escola pública que tem um modelo pedagógico que não tem esse foco. Quer dizer, trabalha os conteúdos de uma outra maneira, mais abrangente, no sentido da formação, aquilo que está na Constituição e na lei, na LDB, na Lei de Diretrizes e Bases que orienta a educação. E aí, então, é necessário que a universidade, que é pública, mantida com recurso público, beneficie quem vem de escola pública mantida com recurso público. Então, quer dizer, há justificativas para nesse sentido. Quais os benefícios disso? Que nós estamos começando a aprender a conviver com a diferença. Se nós somos um país miscigenado e que falseamos a nossa ideia de que nós não temos preconceito racial, numa falsa democracia racial que não existe, que realmente discrimina. Quer dizer, e aí, então, quando existe um programa desses, às vezes aparecem as críticas, e eu costumo dizer, olha, para discriminar, ninguém tem menor dúvida quem é preto. Agora, para fazer um programa de ação afirmativa, não se sabe se é preto, se é pardo, se é... Enfim, aí veio a Lei 12.711, que finalmente a universidade tinha sido pioneira em implantar o programa na instituição através da resolução, e a lei veio consolidar esse processo. Quer dizer, antes disso, inclusive, já havia sido discutido no Supremo Tribunal Federal e que as cotas eram... não havia questionamento quanto à sua constitucionalidade. Então, do ponto de vista legal, a lei veio complementar isso que a universidade tinha sido pioneira através de uma resolução interna. E, ao mesmo tempo, apontando para uma formação de brasilidade, de civilidade entre pessoas que têm que conviver em sociedade e construir o país para todos, indistintamente. Dois fatos polêmicos. Um deles foi a questão das formaturas, que as pessoas achavam que as formaturas universitárias eram arrastadas, longas, mais de 4 horas, cansativas. O fato de organizar essa questão das formaturas. E também o próprio vestibular que passou para dezembro, que pouca gente sabe, mas o vestibular em janeiro acarretava um problema enorme para o DERCA, e principalmente esse problema. Como é que foi enfrentar as formaturas e superar esse problema? Bem, as formaturas, nós temos na própria instituição uma resolução que foi implantada em 2011, mas que, na verdade, é uma reformulação da resolução de 84, a mais antiga. Em qualquer uma das duas resoluções aparece, eu digo a resolução porque é aquela que faz regramentos dentro da instituição, a resolução que faz regramento, regra, normatiza aquilo que acontece dentro da instituição, na vida acadêmica, na vida, atividade do servidor, enfim, nos cursos, criação de cursos, a resolução, digamos, é a lei e a norma dentro da instituição. Essa resolução de 84, e assim como está contemplada na resolução de 2011, estabelece qual é o ritual do ato solene. Para ser solene, o que é uma formatura? Porque nós temos dois tipos de formaturas, a formatura solene e a formatura em gabinete. E a formatura solene tem tais e tais e tais e tais acontecimentos que tradicionalmente se dão dessa maneira. Isso está lá em 84, retomado em 2011. Só que o que nós tínhamos percebido nos últimos anos é que tinham inserido no ato solene inúmeras coisas que não fazem parte do ato solene. Então, nós resolvemos normatizar isso para estabelecer que ela não se arrastasse tanto como o ato solene. Se quisesse fazer depois da formatura, terminado o ato solene, fazer um ato festivo, que fizesse e colocasse todas aquelas coisas que gostariam que fosse celebrar. Então, fizemos uma instrução normativa para regrar, de alguma maneira, regrar não, mas complementar as informações de implantação daquilo que a resolução já estabelecia. A instrução normativa não contraria. Fizemos uma conversamos com todas as direções de centro, que segundo a resolução e segundo qualquer uma das duas resoluções, a direção do centro é a que preside a cerimônia.
Fizemos reuniões, conversamos a respeito do assunto e colocamos a instrução normativa, que é da iniciativa do pró-reitor. Agora, se as pessoas acham que não querem voltar como era e que façam como arrastado, o pró-reitor que ocupar o lugar, né, de pró-reitor poderá fazer outra instrução normativa e normatizar da maneira que considerar que seja interessante. O vestibular, estar no mês de dezembro, a universidade passou de 64 cursos, vai para agora, para o ano que vem, para 109 cursos. E nós temos um espaço entre janeiro e março, que é o início das aulas, esse ano, próximo ano inicia no dia 6 de março, apenas esse período, 31 dias de janeiro e 28 dias de fevereiro, normalmente. 28 dias de fevereiro, e tem as férias de todo mundo, dos professores, dos servidores e tudo. Então, havia necessidade de que nós fizéssemos uma mudança para que todos os atos necessários para que no início das aulas, em março, tudo estivesse pronto do ponto de vista de documentação, né, de confirmação de vagas e matrícula, precisavam de um tempo maior. Por isso, dezembro. As duas únicas universidades que fazem vestibular, faziam vestibular em janeiro, é a URGS e a UFSM. Nenhuma universidade mais faz no país. Tem universidade que fim de novembro está fazendo vestibular. A FUVEST, por exemplo, das estaduais paulistas, a primeira etapa é em novembro. Tudo bem, eles começam um pouco antes. A URGS tem uma diferença em relação à UFSM. A matrícula é feita na coordenação do curso e não centralizada num departamento, como é o DERCA, de Registro e Controle. Então, minimiza o trabalho que está todo localizado na UFSM, no DERCA. E dificilmente as coordenações vão querer fazer confirmação de vaga e confirmação de matrícula lá na coordenação. Então, a universidade precisa de manter o vestibular em dezembro e não passar para janeiro. Mas, é como eu já falei antes, essa é uma decisão que nós tomamos do ponto de vista de ação de gestão, e a nova administração que está assumindo tem toda a liberdade de repensar isso que está colocado. O calendário para o ano que vem, que foi aprovado agora na reunião do SEB, já prevê ainda o vestibular em dezembro. Bem, Orlando, vocês tiveram um grande desafio e a gente que foi testemunha disso sabe que vocês venceram o desafio, não foi fácil, realmente era uma coisa assim que nos surpreendeu devido à grandiosidade do projeto que se apresentou e obviamente que a comunidade não despertou para a grandiosidade que foi esse projeto de expansão da universidade, dobrando o orçamento da universidade de 400 para quase 1 bilhão, tudo isso aí reflete em toda a região. Parabéns pelo trabalho, Orlando, a comunidade certamente vai te agradecer muito o trabalho, tá ok? Parabéns, sucesso sempre na sua atividade, Orlando. Eu agradeço também a comunidade, que, tanto acadêmica quanto a sociedade em Santa Maria, aqueles que estão envolvidos com a educação, que realmente reconhece, né, do trabalho de toda uma equipe, que toda uma equipe realizou. E também agradeço à administração, né, do reitor Felipe ter me convidado, me dado essa oportunidade de exercer a atividade para reitor. Então, TV Campus, vestibular 2013.